O Como É no Canadá tem o oferecimento do portal de serviços, produtos e empresas Sotaque Brasileiro. Servindo os brasileiros no Canadá, no Sotaque Brasileiro todo mundo fala português. Advogados, manicures, dentistas, babás, arrumadeiras e além disso, você encontra também restaurantes com comidas brasileiras, quem faz salgadinhos e docinhos e muito mais. Visite o site sotaquebrasileiro.com. Como é no Canadá, com Dolores Gontijo e Christian Pedersen, direto de Toronto. Olá, seja bem-vindo ao Como é no Canadá, o podcast da Brazilian Wave. Eu sou Christian Pedersen. Eu sou Dolores Gontijo. Para esse episódio, preparamos um assunto bem polêmico até, porque às vezes as pessoas não acham que é importante fazer esse tipo de coisa. O que temos para hoje, Dolores? Hoje nós vamos falar sobre seguros. Seguros de aluguel, de casa, de carro. Como é no Canadá? Como é no Canadá? Conversa com Sueli Lima. Ela que é uma amazonense que vive no Canadá há 10 anos. Ela trabalha com seguros há quase 5 anos. Sueli, o que se precisa para fazer um seguro para aluguel de casa? Bom, em primeiro lugar, você tem que achar a casa, né? que é a parte mais complicada, né? Principalmente com os preços de aluguéis em Toronto, Toronto e GTA, né? Que é um absurdo ultimamente. Na verdade, você, uma vez que você encontra a casa, é um processo bem simples, né? Para fazer o seguro, a gente precisa de informações básicas como nome, data de nascimento, quando a pessoa vai entrar na casa ou no apartamento, dia do nascimento da pessoa e algumas informações sobre a estrutura da casa, tipo o ano que a casa ou o prédio foram construídos, quantos quartos, quantos banheiros, coisas. Na verdade, é um seguro bem simples, né? E o seguro de aluguel, ele não é nada mais nada menos do que para segurar os seus pertences. E quando você procura, na verdade, muitas pessoas procuram seguro de aluguel porque o landlord, o dono da casa ou o landlord do prédio, pedem, eles demandam isso, né? Esse seguro de aluguel, principalmente contra terceiros. É, na verdade, é o que mais, eles mais se preocupam. É o seguro contra terceiros que já está incluso seguro de aluguel, entendeu? E outra coisa que também assegura os pertences da pessoa dentro da casa. Algumas outras coberturas adicionais, como sewer backup coverage, que é cobertura contra inundação, se um encanamento quebra, um cano quebra da casa e causa danos aos pertences da pessoa, entendeu? Então, O landlord, eles querem esse seguro de aluguel, que os inquilinos têm esse seguro de aluguel, justamente para proteger eles mesmos em caso de que aconteça, tipo, fogo, roubo, vandalismo. Eles não querem que os inquilinos suam eles, né? Que processam eles na corte. Uhum. Então, esse é o motivo principal que as pessoas procuram seguro de aluguel. Porque, na verdade, quando você chega aqui do Brasil, você não tem muita coisa, né? A maioria das pessoas não tem muita coisa. Mas o seguro de aluguel é muito mais voltado para a necessidade do próprio dono da casa, que está alugando a casa. Questão do seguro para casa. Eu comprei uma casa e eu preciso pagar um seguro. Isso todo mundo tem que pagar, não é isso? Na verdade, quando você aplica para um seguro de casa, não é obrigatório, mas quando você tem um mortgage que, tipo, quase 100% das pessoas, a não ser que você seja muito, muito rico, você, né, quando você tem um mortgage, a própria mortgage company, que é o financiamento da casa, eles obrigam que você tenha, né? Sim. Em caso de fogo, perda total, por exemplo, o banco vai querer ser pago primeiro. Então, é por isso que eles obrigam que a pessoa, quando aplica para o mortgage, tem o seguro da casa. Eles não liberam a casa sem esse seguro. Então, o seguro, ele tanto protege a pessoa que faz o seguro, quanto o outro interessado, que é o dono da casa ou o banco que está te fazendo financiamento. Exatamente, é isso mesmo. Sim, e nessa linha de seguros, você sugere mais qual tipo de seguro? Para casa, existe, quando você aplica para um seguro de casa ou apartamento, o que as empresas de seguro oferecem é um pacote, né? É um pacote contra todos os riscos, né? Que inclui fogo, roubo, vandalismo,
se um avião cai em cima da sua casa e causa perda total, seguro para inundação. Tudo isso, na verdade, é parte de um pacote. Então, quando você aplica pelo seguro, existe esse pacote que já está feito e você pode adicionar, adicionar certas coberturas, dependendo da necessidade de cada pessoa. Tem gente que, por exemplo, não, que mora num prédio alto e acha que não tem necessidade de sewer backup coverage, sabe? Então, eles têm a opção de não adicionar, mas, tipo assim, a gente não recomenda, nós como corretores não recomendamos, mas é uma opção, entendeu? Sim. Então, tanto para seguro de casa quanto para seguro de apartamento, de aluguel, a cobertura já é praticamente, já é feita assim de uma forma abrangente contra todos os riscos. Qual é a empresa que você trabalha, Sueli? Eu trabalho para uma corretora, mas eu represento 15 empresas de seguro. A pessoa tem alternativa. Fala com você, ela tem várias alternativas. Sim, eu faço cotação com todas elas. E o carro? O que você sugere? Seguro de carro é um assunto meio doloroso para quem chega aqui, né? Seguro de carro é que muitas vezes a pessoa compra um carro tipo de $1,000, $2,000 e acaba pagando 4,000, 5,000 por ano, principalmente nos primeiros anos de seguro, né? E tem muita gente que vem do Brasil, que teve seguro no Brasil, e eles têm a ideia de que o seguro aqui, o valor do seguro é baseado no carro, mas não é, né? Então as pessoas têm essa ideia. O seguro do carro, o valor é muito, principalmente baseado onde a pessoa mora. Tem vários fatores que influenciam o valor do seguro do carro. Sua idade, tempo de carteira, ou histórico de seguro, ou a falta de histórico de seguro, entendeu? Uhum. O carro, diria que é o fator que menos influencia. Claro que um sedãzinho mais antigo vai ser mais caro do que um SUV mais novo, entendeu? Sim. Então, tem muitos fatores que determinam o valor do seguro do carro. E não é o carro em si. Muitas vezes não é o carro em si. Às vezes muda de preço entre o carro e outro, mas a diferença não é tão drástica comparado com onde a pessoa mora. Onde a pessoa mora realmente é um dos fatores mais determinantes no preço do seguro, porque, na verdade, o seguro ele é baseado em estatística, né? Então, estatisticamente, tem postal codes que tem mais acidente de carro, tem mais roubo. E uma coisa assim que ninguém gosta de escutar, mas é verdade, o valor do seguro aqui, ele é caro por causa do número de fraudes que acontecem em Ontário. Eu estava conversando com o Peterson, com o Christian outro dia, e eu falei para ele, a cada dólar que você paga no seguro do carro, você está pagando 40% pela fraude cometida pelas pessoas. Meu Deus. Uhum, exatamente. E que tipo de fraude isso, Ellen? Pessoas que causam acidente para receber dinheiro do seguro. Uau. Tem pessoas que têm lesão corporal em acidente, tipo assim, por exemplo, eu causo um acidente, eu paro o carro para fazer com que a pessoa de trás bata em mim, entendeu? Aí, muitas vezes as duas pessoas se conhecem, né? E aí a pessoa vai e aciona o seguro para lesão corporal, tipo dor no pescoço, e muitas vezes o tipo de claims, na verdade, são coisas que os médicos não conseguem detectar. Porque muitas vezes as pessoas falam, não, eu tive esse acidente de carro, não fisicamente não dá para ver muito damage, mas eu tô com depressão e eu não posso trabalhar. Aí o seguro vai ter que pagar income replacement, porque eles não conseguem provar que a pessoa está com depressão ou não. Então são esses tipos de coisas. Ah, tem muito. É mais seguro ter o TTC, né? Você não tem esses riscos. É verdade. É muito caro mesmo, entendeu? Bastante caro. Tipo assim, imagina que 40% que você tá pagando pela desonestidade dos outros. Exatamente, pela desonestidade das pessoas. Qual foi o mais absurdo que você já ouviu? Olha, o valor de seguro, eu já fiz um seguro de $17,500. Mas a pessoa era, tipo assim, muito high risk, né? Eles tinha tido vários acidentes, tinha multas criminais, entendeu? E o carro custava, o carro dessa pessoa custava, se eu não me engano, $4,000. Uau. Era uma...
É complicado, né? Na Bem verdade, complicado. você estava só protegendo uma pessoa que realmente era um grande risco, não só para ele, né? Mas, Mas para todo mundo em volta, né? com certeza, exatamente. Sociedade. Sociedade. Provavelmente eu não deveria nem estar dirigindo, mas tudo bem, né? Tem que segurar a gente, né, dele. É, exatamente. Não, mas é complicado mesmo. Mas ele era muito alto risco, entendeu? Foi a apólice mais cara que eu já fiz. Não era brasileiro, tá? Só pra esclarecer, não era brasileiro. Mas uma pergunta, me fala uma vez que carro vermelho tem um valor diferente do Não, que não, tem não, rumores. não. Isso é mito, exatamente. Isso é mito. Uma, assim, agora o fato é mulher realmente o valor do seguro para mulher é um pouco mais barato, tá? Porque estatisticamente falando, não, os homens causam mais acidentes do que mulheres. As mulheres são mais atenciosas, eu acho. Cautelosas Cautelosas, também, essa é a palavra, yeah. Cautelosas, exatamente. Bom, É. E isso. eu também, eu como mulher, eu não, por exemplo, eu nunca tive uma multa de trânsito na minha vida aqui nesse país, nem no Brasil também, né? Porque eu penso muito no meu bolso, sabe? Eu trabalho com seguro, eu sei que vai aumentar meu seguro, então. Exatamente. Yeah. Eu não me, eu prefiro não me arriscar, porque vai doer no, no, dói no bolso da gente, daqui tem que pagar a gente, então. Com Eu vou ser certeza. responsável por isso. Suelen, muito obrigada pela sua acolhida, pela sua Ah. gentileza de nos dar essa porção de informações. A gente com De nada. certeza vai te procurar novamente para mais informações futuras. Muito obrigada mesmo pela oportunidade. E qualquer dúvida, só me perguntar. Eu estou aqui aberta para ajudar a comunidade brasileira. Como é no Canadá? Este foi mais um episódio do Como é no Canadá. Mais informações no portal brazilianwave.ca. Visite nosso site. Isso mesmo, aproveite para deixar um comentário, postar uma pergunta que a gente responde para você. Ouça outros episódios do Como é no Canadá. Aproveite para ler outras matérias da Brazilian Wave. Também nos siga nas redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram. Até a próxima! Como é no Canadá? Produced by BRZ Group Inc. This project has been made possible in part by the Government of Canada.